Hello, you guys. Did you miss me? Olá, Enzos e Valentinas, Miguéis e Helenas. Como estamos? Gente, eu sou muito viciado em laço, né? Acho que todo vídeo vai aparecer com um laço aqui. Ai, gente, virou minha nova obsessão. E digo mais, voltei aqui para falar do episódio 6 da quarta temporada de The Kardashians. Episódio esse chamado de Enlouquecendo. Eu acho que, na verdade, quem tá enlouquecendo nesse episódio é a Caninha. Ou melhor, será que ela tá tão à frente do seu tempo que nós aqui estamos loucos? Sim, vou falar dela comendo uma cebola crua como se fosse uma maçã. Não precisa de teste de DNA pra saber que ela é filha do Kanye do Oeste, sim, tudo pau. Tem a Stormy, baby. Tem a Penelope. Tem a True. Eu acho que as crianças foram as donas desse episódio. E é o que a gente vai ver aqui. Você, eu, Breno Moreiru, seu sommelier de tretas gringas de tudo pau. Que é sou arroba Breno Moreiru em todas as redes sociais. Siga-me em todas elas, porque elas fazem parte de um ecossistema. Você automaticamente se torna um cristal. E é com seu brilho que a gente mantém esse ecossistema funcionando. Eu amo quando eu começo a falar assim, aí eu lembro que eu tenho que gesticular bastante, né, pra melhorar minha dicção, e aí eu entro em um personagem. Guys, por falar em publi e inteligência, precisamos falar não só de Breno Moreiru, mas também de mídia AI. Quanto mais o povo vai pesquisando, mais a inteligência artificial vai trabalhar pra você, né? Isso, pra mim, é muito bom. Por exemplo, você tem uma selfie, quer multiplicar essa selfie em 10 outras selfies de estilos diferentes, eu tenho a solução para você. Eu faço isso com o Media.io, em que você escolhe a vibe que você quer o seu retrato, sobe fotos suas de referência, até porque tem que mostrar para a inteligência artificial seu lindo rostinho. Agora é só deixar ela pensar e trabalhar para você. E você pode usar o Media.io, seja para dar um close no feed, atualizar sua foto no currículo. Para mim, o que mais o Media.io facilita é que, se eu fosse fazer essas fotos na vida real, com montação, eu ia ter que preocupar com roupa, cabelo. Nossa, ia dar um trabalho. E aqui, ó, eu subo a foto, recebo o resultado. Só falta agora você clicar no link que eu deixei na descrição e no comentário fixado para você desbloquear suas novas versões. Aproveita porque nem precisa baixar nada, dá para fazer pelo navegador e me conta qual resultado você mais gostou. Gente, a Chloe tava lá comemorando a Páscoa em Palm Springs. Páscoa, assim como qualquer data comemorativa, as Kardashian adoram o quê? Fazer um espetáculo. Ai, que todo mundo tem que vestir roupa igual. E é assim desde antes, gente. A Kris Jenner, a bicha, sempre quis ter um reality show antes mesmo da ideia de reality show. Nossa, ela colocava as filhas tudo de roupa temática. E ela vestia a mesma roupa. E aí, hoje em dia não é tão assim temático no quesito de vestir roupas iguais. Mas sempre tem um espetáculo. Não é à toa que eu tô sempre fazendo análise das comemorações festivas das Kardashians Jenner. E aí, dessa vez, apareceu também Kim Kardashian e ela. Hi guys! Mas só tinha a Chloe lá, Chloe. Hã? Inclusive, a Chloe aparece no confessionário. E eu acho que ela está de mau humor, tá? Ela tá com um óculos escuro, um bico. Enquanto a Kim chega assim, hi guys. You guys, I'm so cansada. Really, I'm so exhausted. Eu fui pra Londres, eu fui pra Paris. Consegui encaixar ali um Japão no meio. Ô, gente, nossa, que menina habilidosa, que destreza. Colocar uma viagem no Japão depois de ter ido pra Londres, Paris, para depois ir para os Estados Unidos. Ô, guerreira. A minha de fé, minha preferida. Ei, que Kardashian, você é uma guerreira da família. A Mama Cris estava direto de um filme do Tron. Depois chega o nosso cristal sem glúten. Nós, loiros. Gente, isso ainda é um mistério pra mim. Será que a Courtney já tava grávida? Eu acho que nessa cena do confessionário, obviamente ela já está grávida. Tanto é que ela tá mais peituda, né? Não mostra tanta barriga, a barriga tá tampada. Enfim. Pergunta que não quer calar. Elas estão bem? Eu acho que sim, né? Pelo que eu entendi, elas falaram que
não queria tocar no assunto mais de Milan, Andrea Bocelli is my favorite male singer of all time. You copy my wedding. You are a witch. I hate you, Kim. Resolveram só jogar a sujeirinha pra debaixo do tapete e seguir a vida, né? Tem que gravar o reality, né, gente? Tem dinheiro no meio. Então vamos fingir que isso não aconteceu. Enquanto falou assim: ai, vocês estão bem? Tá tudo bem? A cara da Kika. Eu não sei se é excesso de Botox ou se é uma cara de poucos amigos. Por outro lado, antes mesmo das Kardashians começarem a usar Botox, a Kourtney já não tinha expressão. Então vai criando um equilíbrio, né? E no final, ainda rola um abraço das irmãs, que eu achei, assim, super natural. Ai, como eu amo a minha irmã. E depois desse momento, chega a Kylie. Nossa, a Kylie tá com muita energia de gostosa, né? Ai, Kylie, me manda um pouquinho. Ó. E a Penélope assim, meu Deus, minha tia fumou 3 antes de gravar esse episódio. E a Kylie tá numa pegada assim mais moleca, tá com umas roupas mais básicas. Ao mesmo tempo que ela tá mais sexy, sabe? Que é um momento bem Kim Kardashian 2019. A cara da Kourtney, ela tava assim, ah, você, né? Ah, beleza. Beijo, beiçuda. A Penélope não aguenta. Aí a Mama Cris introduz o assunto que ela quer levar a Penélope na fazenda. E assim, a Mama Cris tá se sentindo triste porque aparentemente nenhum dos netos quer passear com ela, tá? E eu amo a sinceridade da Kika deitada desse jeito no sofá. E ela oferecendo assim, ah, norte vai. Leva minha filha. A Kanye do Oeste. O negócio é que a Chloe está desconfiando das capacidades de Mama Cris de cuidar dos seus netinhos. Eu achei baixo da Chloe, tá? Ela tá se sentindo demais a mãe do pedaço. Até que... ai, que canseira. Chloe e Trista tem um terreno que eles... Dois terrenos. Que eles compraram lá em Palm Springs. E aí um tá esperando um querer vender, só que o outro não quer vender. Aí fica nesse chove não molha. Só pra mostrar, assim, quais são os trâmites da separação definitiva. A Kim, como assim, do nada... ô, gente! A Kim, assim, ó. Ô, gente, o Carlos, esqueci de falar uma coisa com vocês. Eu vou participar de uma série, tá? Que o Ryan Murphy dirige. E essa série é American Horror Story. Kika, não precisa ser explicado desse jeito uma série que tem 14 temporadas. Que até a Lady Gaga já participou. Isso aconteceu porque a Kika é uma Nepo Baby. Porque, sim, ela é uma Nepo Baby. O Ryan Murphy foi jantar lá na casa da Mama Cris. Falou assim, nossa, ah, eu vi, né, que você fez a série do OJ. E aí teve até o Robert Kardashian, que foi o Ross de Friends. Alguém falou lá. E enquanto o assunto ia rolando, a Kourtney não conseguia disfarçar a cara de c*** dela. Nossa senhora. E a Kylie assim, fingindo estar preocupada. Aí a Kika fala assim, ah, eu sei que eu tenho que parar, que eu trabalho demais, que eu trabalho demais. E no final a Kourtney solta, vontade de tirar uma soneca. Aí a Kika, yeah. Yeah. Vamos agora para um momento mais Kim and Kourtney. A Kika diz que a Kourtney é a pessoa... pessoa não, é a irmã que ela corre pra quando ela precisa de conselho sobre maternidade, né? Because if you don't know this, Kourtney Kardashian is a full-time mom. I am a mom. It's not that I don't work. I am a full-time mom. Isso aconteceu porque a North fez pirraça, que o Santo viajou e ela não foi. Ela falou que ela nunca vai. A gatinha tava lá em Paris com a mãe, vestindo todos os looks. Tava lá no Met Gala, não podia entrar porque criança não é autorizada a entrar no Met Gala. E aí no carro, a Shai Shai queria fazer xixi. A Kika não podia parar, porque não tinha onde parar. Não tinha um pote, não tinha uma grama. Eu amo a naturalidade assim, não, mas não tinha nenhum... uma vasilhinha pra menina jogar o xixi. Duvido que as Kardashian ia aceitar isso acontecendo. E pior, tava chovendo. Pobre da Shai Shai que teve que segurar o xixi dela, né? Shai Shai segurando o xixi. Fale 3 vezes rápido.
Xai xai segurando xixi. Aí, a Courtney falou que ela é uma mãe mais tranquila. Já a Kika, não. A Kika é uma coisa mais latina, né? Ô, fulano, desce aqui! Hora de dormir! Vai tomar banho! A Kika é mais essa mãe, né? E a Kika tá numa vibe mais latina mesmo, sabe? Uma mulher mais... que tem um calor diferente. E aí, a Kika começou a reclamar da Norte, dizendo que a Norte, quando vai pra casa do pai dela, ela puxa saco do pai. Ai, que meu pai não tem chefe de cozinha. Ai, que meu pai não tem babá. Ai, que meu pai não tem segurança. Que meu pai, ele tem um apartamento. Não é essa casa igual a sua. Mãe, por que que a gente não tem um apartamento? Queria eu falar com minha mãe assim... Ai, mãe, por que a gente não tem um apartamento? Não é porque a gente não tem mesmo, é porque eu ia estar, assim como a Norte, reclamando de estar num lugar muito maior do que um apartamento. Mas eu amo meu apartamento, tá? Eu não tô desmerecendo. Eu sou grato por tudo que eu tenho. A Norte, assim, não, porque meu pai, mãe, meu pai cozinha. Aí a Kika, assim, ele faz miojo. Nossa, ele esquenta a água, ele vira o temperinho no miojo. Meu Deus! Como seu pai é independente, hein, caninha? Enquanto que parece que os filhos da Courtney falam a mesma coisa com ela. Fala assim, nossa, na casa do meu pai é tão mais humilde, né? A casinha dele é tão pequenininha, não é essa casa gigantesca aqui. Não, que a vibe da casa do meu pai é diferente. Eu acho que o Mason é o que mais reclama, porque não sei se você percebeu, ele male male não, tem muito tempo que eu não vejo ele nas coisas das Kardashian. Inclusive lá no confessionário pergunta assim, quem é mais parecida com a Mama Chris? As duas, Kim. Aí não sei, Kim. Ou seja, né, Kim é minha sucessora, e aí é tão cansada, ela fala assim, ah, quer saber... vou tirar uma soneca. Gente, elas saíram de Palm Springs pra ir pra Palm Springs, porque aparentemente a Courtney tem uma casa lá em Palm Springs. Eu achei escandalosa, a paisagem. Parece um palácio francês, só que nos tempos atuais. E esse sofá, eu achei feio, tá? Porque eu acho que, assim, é desconfortável um sofá desse que parece uma piscina com almofada. Mas, ao mesmo tempo, eu fiquei doidinho pra experimentar, né? Tem até uma mesa no meio. E eu acho que é um sofá todo modular. Então, você pode arreganhar ele do jeito que você quiser. Gente, isso aqui cabe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 pessoas. Isso eu contei por alto. Eu já contei pra vocês que eu, na pandemia, eu sonhava muito com as Kardashians. Uma vez eu sonhei que eu tava, tipo, num parquinho, assim, mas era uma casinha da árvore. Sabe esses parquinhos que é cheio de rede? Que você sobe, assim, é só cercado de rede? Aí eu tava lá conversando com a Kim, como se eu fosse melhores amigos. Tava conversando com a Chloe também. E a gente tava resolvendo coisas do dia a dia. Tipo assim, eu estava muito na rotina delas, né, you guys? Eu amei. Que se torne realidade esse sonho. Aí a Courtney tá lá na casa de Palm Springs. Aí ela recebe uma ligação da Chloe. A Chloe pergunta assim, ah, posso dar uma passadinha aí? Mas eu tô com triste, é problema? Por isso que não dá pra desgostar da Courtney, sabe? Ela é sensata. Ela fala, gente... O Tristan me deixa toda engatilhada. E não é no bom sentido. Nossa, eu odeio o que ele fez com a minha irmã. E pior, a Penelope também não gosta do Tristan. E eu amo isso. Eu adoro a Penelope, gente. Acho que já falei aqui que ela vai ser bem tigueuzinha. Só que mais blasé, entendeu? Ela não é a Norte, muito expressiva. Tal, ela é mais blasé. E o fato dela escancarar que ela não gosta do Tristan é porque o homem é difícil de engolir. Aí a Chloe toda doída, não, que eu não espero que minha sobrinha trate o Tristan como eu trato. Eu tenho que dar o espaço dela. Fê, você tá falando óbvio. Tipo, você não pode controlar o que, que a sua sobrinha vai pensar sobre o Tristan. Até porque a gente sabe, né? O tanto como é podre. E se essa menina nessa idade tem consciência da podridão do traste, você, no auge da sua idade e experiência, ainda fica dando segundas chances? E eu gosto de ver como que o Twist, assim, é cara de pau, né? Ele chega como se ele fosse o cara mais legal do mundo. Ó, Courtney, me dá aí uma tour
pela sua casa. E o homem é tão alto, gente, que ele parece que anda torto. Sei lá. Tem gente alta demais que fica meio gigante, sabe? Tipo assim, com trejeitos de gigante. E tipo assim, o Twist, ele é muito grande. Não só de altura. Eu acho que ele é ectomorfo. Porque olha o tamanho do braço desse homem. Tudo bem que ele joga basquete, né? Fica lá, mas o braço dele é do mesmo comprimento que a perna dele. Ai, volta a conversa do Lot, que canseira, não vou falar sobre isso. E aí, o Twister fica assim, ah, eu queria que você esquecesse do passado. Aí eles vão embora, acabou essa discussão chata. Aí a Courtney vira e fala assim, ô Twister, depois me fala se deu certo o negócio de você pedir a Chloe pra esquecer do passado. A Courtney não é inocente, eu amo isso. Agora, a gente vai para um momento muito especial. Abram alas do norte, porque a caninha do oeste vem aí e ela vai cozinhar. A Kika doeu na Kika, né? Falar que lá no pai dela ela come miojo e na casa dela tem um chefe de cozinha que a mãe não se envolve. Aí a Kika resolveu se envolver com a filha, né? Eu nem olhei. A Norte, gente, está começando o bloco na cozinha com o Norte do Oeste. Ela dá um banho de destreza na tia sem sal. A Kika é o cão, né? A Kika fica assim, ai, chama aí sua tia no FaceTime, sua tia sem sal. Esperta a Kika, né? Você imagina pra cozinha chamar sem sal. A comida destemperada que ia ficar. Não dá. Elas vão fazer frango frito e sushi. Tá? E a caninha vai botar a língua assim, pra fechar o sushi. Aí, gente, eu sou fascinado pela Norte. O tanto que ela é caninha do Oeste. Ela falando com a mãe dela, puxando assunto, né? Ô mãe, você sabia que o povo acha que eu não sei quem que é Tupac? E o Tupac desse tamanho, ó, na camiseta dela. Mas eu sei quem que é Tupac. Eu sei quem que é Tupac, mãe. Aqui, você sabia que eu sou ambidestra? Eu sei cortar quase duas mãos. Perfeitamente. Gente, ela tem o mesmo signo do Kanye. Ela tem a mesma cara do Kanye. Ela tem o DNA. Gente, a sinapse que passa ali na cabeça do Kanye tá presente na caninha. Aí, a Kika falou que a Courtney disse pra ela... Nossa, a Kika falou que a Courtney disse pra ela que a Norte é a lição de vida da Kika na Terra. Que a Norte ensina muita paciência pra Kika Darcy. Gente, a Kika, pode falar o que for, mas essa mulher é uma santa. Ela ficou casada com Kanye West. Ela tem 4 filhos com esse homem. E a primogênita. Eu acho que elas se dão bem, porque a Kika, gente... Nossa, eu acho que é muito difícil tirar a Kika do sério. E poucas pessoas conseguem fazer isso, né? Courtney, caninha, Kanye, e eu acho que só. A Kika tira uns frango frito bonito, tá? Da fritura. E quando você pensa que não, gente, a gente vai olhar pra Norte, ela tá comendo uma cebola com casca crua. Isso é cinema. A caninha comendo uma cebola e a Kika, estou passando o tempo com minha filha porque eu vou pra Pelican Bay. Que é uma prisão, de prisão perpétua, sentença de vida pros homens. E a caninha assim, ó, mordendo a cebola. Aí a produtora, e aí, caninha, o que, que você acha do trabalho que sua mãe faz? Que trabalho? A cara da Kika é impagável, e assim, a Kika falando super sério. Acho muito importante que meus filhos tenham consciência do que eu faço. E a caninha assim, ó. Gente, isso é cinema. E detalhe, né? A Kika vai dar um beijo na filha. A filha lá com um bafão de cebola. Nossa, a Kika tava até chorando. Que dó. Agora, you guys. Eu falo que as crianças estão dominando esse episódio, né? E a Mama Cris no office da Kylie Cosmetics. Chega nós, Cristal da Tempestade. And o Cristal da Verdade. Elas estão bem barbicore, né? Gente... Não dá. A Stormy Baby é a filha mais linda do clã. Ai, eu não sei. Ela tem um carisma, uma doçura no sorriso. É, tem a semelhança com a Kylie também, né? A Mama Cris tá com um conjuntinho da Chanel. Bem musiquinha, assim, que eu amei, tá? E aí chega a Chloe num carrão com a
E detalhe, a Chloe tá com um óculos que eu quero muito, que é da Prada. Só não comprei ainda, porque... Vamos mudar de assunto? A Chloe tá igual a onça em volta da Mama Cris, querendo saber como que vai ser esse passeio das filhas. E aí quando as crianças veem a Chloe, nossa senhora, é uma ovação de ovo. Ai, que a tia Chloe não sei o que, que minha mãe não sei o que. Gente, a cara da Stormy Baby abraçando a Chloe. Não dá, gente, não dá. Stormy Baby é muito Kylie Baby. E a tia tá bonita, né? Nossa senhora, a menina espichou. Gente, não dá. Aí a Mama Cris chateada, porque de 12 netinhos, 2 compareceram pro passeio dela na fazenda, flopado. Com direito a Chloe perseguindo ela pra saber se esse passeio vai dar certo ou não. Aí chega lá, tem uns burros pra brincar, uns pônei. Eis que a Mami tá super feliz e realizada com o passeio, a Chloe chega. Tam, tam, tam. As duas meninas saem correndo, falam assim, ah, tia Chloe, my Chloe. E elas começam a fingir que tá chorando. A atuação, assim, as Kardashian juram que o reality não tem script, que não tem roteiro. Bajularam as crianças pra falar assim, olha, sua tia chegou, sua mãe chegou, referindo a Chloe, né? Você chora, tá? Finge que você chora, finge que vocês têm um canalzinho no YouTube. Sabe aquele canal que vocês ficam assistindo de brinquedo? Pois é. Começa a encenar agora. Começa a encenar agora, senão não vai ter Birkin, tá? Na festa de ano que vem. Ou no Natal, né? Quem lembra da Storm pedindo uma Birkin? Ai, eu amo esses momentos, sabe? Que as Kardashian proporcionam pra gente. Aí a Chloe foi chegar pra miar o rolê da Mami. E eu fiquei com dó, viu? Da Mama Cris. Do nada a Chloe mostra que ela é fortona, grandona, sem medo. E carrega as duas meninas ao mesmo tempo. É uma na cacunda e uma aqui, ó, de frente. Nossa senhora. Passado. Parece aquela cena do... Que passa assim no Animal Planet... Que a mãe tá com a cria, das, qualquer bicho que tem, que a mãe coloca um na cacunda e um aqui, ó, no ventre. Achei babado, babado. Depois a Chloe vai cavalgar e aí tem um beauty shot, que assim, Chloe mostrou pra gente que ela love horses. Eu amo o Crystal fazendo coisas diferentes, né? Apesar de que ela foi lá miar o rolê da Mama Cris. Mas a Mama Cris proporcionou isso pra ela e tá tudo bem. Agora a gente vai pra uma parte mais tensa, que é a Kika e a Malika. A Malika ficou curiosa pra saber, gente, que a Kika vai visitar as prisões, ver se aqueles povos querem ir. Por isso que eu tava sem entender, agora eu entendi. A Malika quer ir, a Kika falou assim, olha, eu confio demais na Malika e o guys, é o rabão da gata passando aí. Porque ela tem uma plataforma também, ela tem muito alcance. Ô, Kika... Para de fingir humildade, tá? A gente sabe que você é grandona lá no Instagram. Aí, a Kika tentou acalmar a Malika. Falou assim, ô Malika, não é porque os homens foi condenado pra vida inteira que você precisa ficar com medo. Eles estão querendo uma companhia. Quando eu estiver lá, vai ficar muito feliz. Eu acho meio estranho, porque assim, eu sei que a Kika tem uma boa intenção fazendo isso, mas fica meio safari na prisão, sabe? Tipo, o povo fala assim, ai gente, vou viajar pra África. Ai, eu quero cuidar muito das crianças. E aí começa a tirar um tanto de foto, sabe? Depois tem um encontro com ex-encarcerados. Nossa, eu achei assim, eles nos trinks, tá? Arrumadíssimos pro encontro. Aí é um bate-papo casual, né? Fala assim, ai, o que você fez? Perei, pororó. Acho muito legal o que a Kika faz, gente, tá? É muito humano da parte dela. Aí ela fala assim, ai, gente, vamos descontrair. O que vocês comeram depois que vocês saíram da prisão? Aí o outro falou assim, In and Out, you guys. Eu quero muito ir pros Estados Unidos. Tenho fé. Só pra provar In and Out e muito mais. Aí o outro falou assim, ah, eu pedi um bifão. Nossa senhora, meu maxilar ficou até doendo. Que a gente nem comia carne na prisão. Ai, triste, né? Isso tudo pra falar que aqui que entrou pra história, tá? Uma senhora tava falando assim, ai, que o meu caso, sua mãe entrou pra história. Ela mudou a lei. E a Kika tá muito empenhada, né? Na reforma prisional. Tem que pensar também que ela é nossa advogata. Tá, ela não é qualquer blogueira. Ela é Kika D'Arte do Oeste. Ex do Oeste, nosso cristal rabudo, advogata, mãe, modelo, empresária, atriz,
comediante, vendedora de Demilos. Eita, como tem currículo. E o cara vira e fala assim: nossa, Kika, o que você fez pra gente é tão importante. Aí a Kika: verdade, vamos comemorar? E o guys, vamos tirar uma selfie. Agora, a gente vai pra uma parte mais tensa desse episódio, que é... Lembra a conversa que deu uma prévia no episódio passado de Chloe e Mama Cris? Pois bem, a Mama Cris tá querendo colocar a Chloe no next chapter. Ela fica assim: eu sou muito preocupada com minha filha. Eu quero saber o que, que vem além pra ela, sabe? Ela é uma menina boa, coração bom, engraçado, personalidade. Como que a gente pode fazer dinheiro em cima disso? Chloe, o que, que você não faz um podcast? Todo mundo tá fazendo podcast. Como vai chamar seu podcast? Pode chifre? Pode ser chifruda? Pode ser trouxa? Pode canceriana? Comenta aí, ó. Sugestão de podcast pra Chloe, tá? Eu confesso que eu ia amar, tá? Eu amo a Chloe. Adoro ouvir ela. Seria bom bater um papo com a Chloe, né? Mas, aparentemente, ela falou assim... Se eu falar alguma coisa por engano, o povo vai me crucificar. E eu não tô afim. Ah, claro, é. Duas coisas. Fia, tem edição. Você não precisa fazer ao vivo. Segundo, você não é qualquer cocotinha que começou ontem na indústria. Você tá sendo rodeada de câmera, gravando sua vida por 15 anos. Não se cobra tanto, não. Todo mundo pode errar. Você acha que o povo vai te cobrar mais porque você erra? Não, é porque você é trouxa, tá? Que você fica dando segunda chance pra macho podre. E aí, ela falou também, e aí foi, ó, um fecho na Mama Cris. Ela falou assim: mãe, você fica chamando o trabalho pra mim, só que você tem que pensar que você vai lá, assina o contrato e, ó, casca no cerrado. Ai, que eu tô no iate. Ai, que não sei o quê. E você não dá assistência, mãe. Você não me ajuda a resolver o B.O. que você traz pra minha vida. E aí eu fico correndo, matando leões, enquanto você tá curtindo. Ai, minha parte eu fiz. Ai, que eu arranjei o contrato. Agora você se vira. Eu achei muito justa a reclamação da Chloe. E a mamãe quis dizer: não, eu entendo. Ai, que eu adoro resolver as coisas. E a Chloe ficava o tempo inteiro assim: mãe é mãe, filha é filha, negócios à parte. Só que a Mama Cris ficava levando pro lado de tipo assim: a culpa é da Chloe, que ela é minha filha. E usando um tom meio patronizing, condescendente. Tá me entendendo? E a Chloe virou e falou assim: mãe, você como manager me dá mais trabalho, mais função do que me ajuda. É como se você estivesse tampando um buraco de bala com band-aid. Isso não é legal. Chloe também fala que assim, em todos os projetos que a Mama encabeçou e propôs, a Chloe nunca teve acesso a uma equipe que ajudasse ela. Eu achei um pouco passivo da parte da Chloe, que assim, fia, dá seu corre, né? Você tem o dinheiro, você tem bons contatos, você tá pegando as coisas pra si, pra resolver sozinha, é porque falta terapia, né? É igual você foi lá e cuidou do Amari. Tá me entendendo? Aí a Mama falou assim: olha, você quer um podcast? Eu te dou uma equipe. Aí a Chloe: não, mãe, eu só quero ser ouvida. Ai, e a Mama Cris não ouviu. Por quê? Ela falou assim: olha, tá bom, você não quer o podcast? Não vou mais falar nisso. Só que a Mama Cris não ofereceu o que a Chloe tava pedindo, que é ajuda pra resolver os B.O. E eu achei insensível da parte da Mama Cris, sabe? Uma coisa mais cabeça dura. E ela assim: ai, que eu adoro resolver problema. Liar! Liar! E acabou o episódio. O que, que vai ter no próximo episódio? A Mama Cris reclama da Chloe o tempo inteiro. E ela achou a solução mais absurda do mundo pra zoar com a cara da Chloe. E, gente, eu odeio amar a solução que a Mama Cris arranjou. Porque a Mama Cris é escorpiana. E ela foi de um cinismo, de uma ironia, que é o jeito que eu tento resolver meus problemas. E eu sei que as pessoas não recebem bem isso, e com toda razão. Porque isso machuca os sentimentos das pessoas, né? Você tá diminuindo a dor do outro. E eu já aprendi isso. É vivendo e aprendendo, you guys. E a quem vai se casar? Joguei no ar, tá bom? Muito obrigado pela sua companhia. Muito obrigado pela companhia dos Cristais Membros. E te espero no próximo vídeo. Um beijo, neném.